nada que é capaz de fazê-lo olhar pra trás e querer desistir. Oh, oh, oh. Que terrível arma é ousada pra tentar realizar sua fé. Cansaço, desânimo, logo após uma vitória, a mistura de um desgaste com o contra-ataque do mal, a dor de uma perda ou a dor da traição, uma quebra de aliança que é raiz da ingratidão. Se alguém está assim, preste muita atenção. Ouça o que vem no coração de Deus. Oh, oh, oh. Em tempos de guerra, nunca pare de lutar. Não baixe a guarda, nunca pare de lutar. Suas guerras, que ataque é capaz de fazê-lo olhar pra trás e querer desistir? Oh, oh, oh. Que terrível arma é usada pra tentar paralisar sua fé. Cansaço, desânimo, logo após uma vitória, a mistura de um desgaste com o contra-ataque do mal, a dor de uma perda ou a dor da traição, uma quebra de aliança que é a raiz da ingratidão. Se alguém está assim, preste muita atenção. Ouça o que vem do coração de Deus. Em tempos de guerra, nunca pare de lutar. Não baixe a guarda, nunca pare de lutar. A cura, a recompensa vem. Sem demora, o escape, o descanso. A cura, a recompensa vem. Sem demora, o escape, o descanso. A cura, a recompensa vem. Sem demora. Graças a Deus. Bom dia, bom dia, igreja. Homens e mulheres de Deus, a paz do Senhor Jesus. Paz Brasil, estamos
no ar.